Hello Aruba, hello mi hermana de Cristo, ¿cómo ven? ¿Cómo están? Oh, nos está quedando un viaje más para traerles una última noticia del cual nos está haciendo. Tanto ahora quiero estar en el local también de la base de YWAM, también pues nada, también voy a contar un más historia de cómo, qué está pasando por el diciembre para aquí. Entonces, acompaña con nuestra historia. En primer lugar, nos va a mostrar cómo nos ha lograr con el local a qué base de YWAM con nuestra renta aquí dentro, un tic de historia del local que vos te veo aquí next. Dia 27 de dezembro, nós recebi um time de 13 jovens que vêm de Inglaterra, jovens de várias nações, e nós temos com nós 45 dias para esse trabalho. Então, saque da qual bola vaca agora aqui. I'm from America. Hi, I'm Sue. I'm from America. Hi, I'm Cheryl. I'm from Canada. Hi, I'm Rachel. I'm from England. Hi, I'm Ashley. I'm from Canada. Hi, I'm Katie. I'm from Austria. Hi, I'm Catherine. I'm from England. Hi, I'm Abby. I'm from America. Hi, I'm Stephanie. I'm from Canada.
Hi, I'm Matt. I'm from England. Hello, I'm Taryn from South Africa. I'm Josh. I'm from England. Hi, I'm Hester from Holland. Hello, I'm Sam from England. G'day, I'm Myra from Australia. Okay! Também outro Cosco está passando entre nós, está dia 22 de fevereiro, nós começamos um school de discipulado, do qual nós temos em inglês BTS, a Disciple and Trainship School. Então, a escola está nos primeiros escolas de Extremadura, e ele também riba uma parceria, riba um friendship com a base de Portugal, que ainda nos faz imitar a escola na Portugal, imitar na Cáceres. Então, nesta hora que nós temos 6 semanas com a escola do Benador e outra semana a escola está chegando a Cáceres, mas agora que eu vou trabalhar um tique, ele pode estar passando na Portugal agora que mês. Jesus is alive. Now surely we can all be changed, 'cause Jesus is alive. And everybody here can know Jesus is alive. Well, I will live through all my days to raise the banner of truth and light, and I sing about my Savior's love and the best thing that happened was the day I met you. Ok, e para nos acabar, nós está full reunido com a família Gomes completo. Hã? Mari, Cassá, Noah, aqui dentro. Baby, queda planta para o rato. O boss não wak. Noah, su cas, caminho está bibando hoje. Então, hoje Noah está com 8 lunas. Então, hoje verde é 20 de meio, está em dia que está su dia para nascer, hoje verde. Então, nós está contando como família, e vamos na oração, para tocar de saque. E tá na Hope Great, para estar com você. Saludo. Ok, irmão, tem outro viagem, mas danke para vossa atenção, para ver nos vídeos, e para vossa oração, para vossa aporte, tudo coisa, que você está assim para nós, de nós está Hope agradecido. Então, Deus abençoe a vossa, em nome de Cristo Jesus.